Viva!
oração e união. Paz do Senhor, meus irmãos, estamos começando mais um programa Juventude em Ação. Glória a Jesus. Estamos aqui nesta tarde, irmã Pamela Severo, irmã Nazarena. Paz do Senhor. Paz, Senhor, irmãos, paz, Senhor, irmã Pâmela. Glória a Jesus. Lembrando que este programa é um órgão de divulgação da Igreja Pentecostal Assembleia de Deus Ministério Restauração. A nossa sede está localizada onde, irmã Nazarena? Na Avenida Farrapos 312, com acesso pela Voluntários da Pátria 927. Glória a Deus, na presidência do nosso ministério, pastor Humberto Schmidt Vieira. Nosso diretor de comunicação, pastor Paulo Roberto dos Santos. Nosso superintendente da juventude. Pastor Adriano Licidonho. Nosso líder da juventude da sede. O presbítero Bruno Beltrami. Glória a Jesus. E na apresentação de hoje, como nós falamos, nós que estamos aqui, irmã Lógico. Nazarena, irmã Pamela Severo. Glória a Jesus. Nós já convidamos os irmãos a participarem conosco do chat, a contribuírem com o seu like, a também comentarem, enviarem perguntas, interagirem conosco, né, irmã Nazarena? É. É de grande edificação Se também. quiserem complementar com algum versículo, pedidos de Exato. oração. Pedidos de oração, versículo. Irmãos que quiserem contribuir com alguma dúvida, alguma sugestão de alguma outra coisa também. Temos aqui também irmãos de outros países, né? Que quiserem Temos. comentar alguma coisa conosco. E Também hoje temos um convidado especial, né? temos uma convidada especial que vai estar contribuindo com um louvor aí no meio da programação. E ela já está no chat. Então vamos atualizar o chat, irmã Nazarena. Vamos atualizar o chat. Estamos agora com nossa irmã Duda Rodrigues, a irmã Rogi Venacut, a Pascal Silas e Paola Cruz. Glória a Deus, a irmã Duda está sempre ali nos ajudando. A irmã Duda, na verdade, ela está em todas as programações, né? Eu glorifico a Deus pela vida da irmã Duda, sempre nos relembrando, para não esquecer de deixar o seu like. Quem não é inscrito, irmão, se inscrevam no nosso canal. Temos diversas programações durante o dia todo, programações edificantes para a sua vida, para a sua família, de forma em geral. Também E temos. agora que eu estou vendo aqui, quando eu cheguei, tinha mais ou menos uns 5 mil inscritos no canal. Agora tem quantos? 10 mil, Glória a glória a Deus. Deus, multiplicou, glória a Jesus, dobrou o número. Que Deus abençoe cada um dos irmãos que estão aí nos acompanhando. Eu sei que muitos irmãos não conseguem estar assistindo aqui no horário que nós estamos transmitindo por causa de questões de trabalho. Eu mesmo sou uma pessoa que neste momento normalmente estou trabalhando, mas depois consigo assistir. Ou às vezes quando saio do devocional ali, chego no meu trabalho, consigo pegar o finalzinho da programação aqui e consigo mandar um paz do Senhor ali, depois assisto de novo desde o início. Mas é bênção de Deus para as nossas vidas, sempre uma palavra de edificação, um devocional aqui com as irmãs da nossa juventude. Temos mais participações chegando aqui, minha professora de técnica vocal, uma grande serva do Senhor que tem nos ajudado aí nessa caminhada em Cristo. Irmã Marta Guiar Pedroso nos diz ali: Deus abençoe, queridas irmãs. Glória a Jesus. Deus abençoe. Então, vamos orar agora. E logo, logo já vamos iniciar a nossa meditação. Vou convidar a irmã Nazarena para estar levando a Deus uma oração. Amém. Senhor Jesus. Jesús, amado Padre, te damos las gracias, Señor, por permitirnos llegar hasta este lugar, porque no merecemos de tanta misericordia, de tanto amor, Señor. Aleluya.
No merecemos, Señor, el privilegio de poder llegar hasta aquí, Jesús. Yo te pido que sea tu Espíritu Santo guiando nuestras vidas, guiando nuestra voz, nuestra mente, que tú puedas hablar con nuestro espíritu, con nuestras almas, Señor, puedas sanar a aquel que se encuentra necesitado, a aquel que se encuentra enfermo, desanimado, levantarlo, Señor, darle ánimo, Señor, ayúdenos, Señor, si es necesario, exhórtanos con tu palabra, Padre, habla con nosotros, muéstranos lo que está errado, Señor, y muestra aquello que es de tu voluntad. En el nombre de Jesús. Amén. Amén. Glória a Jesús. Amén. Não sei se todos os irmãos acompanharam a divulgação da arte que nós conseguimos divulgar aí na parte da manhã. A nossa meditação de hoje vai ser baseada na palavra de Deus, ali no capítulo 3 de Efésios. Efésios, capítulo 3, versículo 20. Que a palavra do Senhor nos diz assim. Efésios, capítulo 3, versículo 20. Você que está aí com a sua Bíblia, quiser acompanhar conosco, a palavra do Senhor nos diz assim. Ora, aquele que é poderoso para fazer infinitamente mais do que tudo quanto pedimos ou pensamos, conforme o seu poder que opera em nós. Aleluia. Glória a Deus. Eu estava comentando com a irmã Nazarena que eu estava escalada no devocional essa semana e o meu capítulo era Efésios 3. E enquanto eu lia este capítulo, esse versículo me chamou muita atenção. E enquanto eu lia esse versículo, eu me recordei muito de uma situação que eu vivi na minha infância. E eu compartilhei isso em poucos minutos, né? Que nosso devocional é alguns minutinhos. E eu compartilhei isso com os irmãos aqui no devocional sobre uma experiência que eu tive na minha infância, como eu fui criada na igreja. Então, os meus pais me criaram sobre os preceitos da palavra de Deus. E muitas vezes eu li essa palavra, e muitas vezes nós lemos essa palavra, e lemos assim, até certo ponto, e esquecemos do restante do versículo. E muitas vezes eu li ali no devocional e falei que muitas vezes a gente lê assim: ora, aquele que é poderoso para fazer infinitamente mais do que tudo quanto pedimos ou pensamos, conforme o seu poder. E aí nós pensamos que Deus é poderoso para fazer infinitamente mais além do que eu peço ou do que eu penso, segundo seu poder. E aí logo eu me lembro que Deus é poderoso. Deus é poderoso para agir naquela situação que eu preciso que Deus trabalhe lá no meu serviço. Deus é poderoso para agir naquela situação que eu preciso lá no meu trabalho, lá na minha faculdade, lá na minha escola, lá com o meu filho, lá com o meu cônjuge, lá com a minha família, lá com aquele colega de trabalho que eu estou tendo muito problema. Em diversas situações nós pensamos que Deus pode agir, Deus é muito poderoso para resolver aquelas situações. E nós esquecemos de ler o restante do versículo, que fala que Deus é poderoso para fazer infinitamente muito mais do que tudo quanto pedimos ou pensamos, conforme o seu poder que opera em nós. Aonde que o poder de Deus opera? O poder de Deus opera em nós. O Senhor é poderoso para agir no nosso trabalho, na nossa escola, na nossa faculdade, nos nossos filhos, no nosso cônjuge,
em todas as situações, mas Ele também é poderoso para agir nas nossas vidas. E quando eu li essa palavra, eu me recordava de diversas vezes, e depois, quando eu cheguei em casa, eu conversava com meu pai, e eu me recordei de diversas vezes, e eu conversava com ele, em que eu conversava com meus pais, e os meus pais me passavam a visão bíblica da palavra de Deus, e eu não aceitava aquilo. E era o certo, e eu não aceitava aquilo como certo. E eu dobrava os meus joelhos para orar. E eu orava contra o que era certo. Imagine. E aí eu me recordei da palavra que diz em Tiago 4. Tiago capítulo 4. Convido os irmãos a lerem comigo. Talvez você seja um pai cristão. Tiago capítulo 4, versículo 3. Talvez você passe isso com seu filho, talvez você seja um filho e esteja passando por isso com seu pai, com a sua mãe, e você diga, mas o meu pai e a minha mãe são fora da casinha. Está tudo errado. E eu oro e digo, Deus, meus pais estão errados. E eu fazia exatamente isso. E nada acontecia. Eu fazia exatamente o que diz em Tiago 4, 3. Pedis e não recebeis, porque pedis mal, para esbanjardes em vossos prazeres. Exatamente isso que a Pamela fazia. E quando eu li isso, eu me recordei exatamente disso. Eu pedia para Deus agir nos meus pais, eu pedia para Deus agir em tudo ao meu redor, mas eu não cria que Deus tinha que agir exatamente na vida de quem Deus tinha que agir, que era na minha. Uhum. E então, quando eu li este versículo, eu lembrei exatamente disso. De que eu dobrava os meus joelhos para orar que Deus agisse em todas as coisas ao meu redor, mas era na minha vida que Deus tinha que agir. Então, eu pedia e pedia mal para uma coisa que realmente não era. Então, sim, Deus tem poder para agir em todas as situações ao seu redor. Mas Deus pode fazer infinitamente mais além daquilo que você pensa ou do que você pede ou do que você imagina, segundo o poder que opera na sua vida. E muitas vezes eu pedia a Deus, transforma o meu pai, transforma isso que ele está falando. Mas era eu que precisava ser transformada. Era a minha vida que precisava ser transformada para se encaixar na palavra de Deus. E muitas vezes nós queremos que a Bíblia mude, mas nós temos que mudar. A palavra de Deus é imutável. Nós temos que ser transformados para conseguirmos estar exatamente como a palavra de Deus. O céu não vai mudar para nós entrarmos no céu como nós estamos. Nós temos que ser transformados pela palavra de Deus. E que nós possamos entender isso. E por isso que eu sou uma pessoa, uma moça, digamos assim, que enfatizo muito isso aos pais. E às vezes eu vejo que os jovens ficam me olhando assim. Para de falar. Enfatizo muito isso aos pais. Sejam firmes com seus filhos. Porque depois que a gente entende que realmente aquilo tudo era verdade, aquilo tudo era real e a gente precisava daquilo tudo, a gente entende que a gente estava errado. Uhum. E realmente a gente precisava daquilo. E hoje eu consigo ver que realmente era o poder de Deus que devia operar e que hoje, claro, está operando e ainda continuará operando nas nossas vidas até a volta de Jesus, mudando a nossa vida. Como eu conversava com a irmã Nazarena, como o Espírito de Deus age na nossa vida, mudando a nossa visão quanto às coisas ao redor. Mudando a nossa vida quanto às outras pessoas, mudando as nossas reações quanto às coisas que acontecem ao nosso redor. E ali no devocional eu falava
como às vezes a gente não sabe o que as outras pessoas estão passando. Na minha situação era com os meus pais, era com a minha família que eu passava isso. Às vezes é com um colega de trabalho que a gente está orando: Deus, muda o fulano. Deus, muda o ciclano que vive me perturbando. E às vezes não é. Às vezes é tu que tá com aquela questão ali e Deus quer operar em ti a mudança. E a gente está lendo o versículo: Deus, tu pode fazer infinitamente mais além daquilo que eu peço ou do que eu penso. E a gente tem que entender que em nós não habita bem nenhum. E muitas vezes Deus permite que a gente veja o que outro faz errado para nós ver as coisas que fazemos errado, para não fazer de novo. Porque a gente, quando a gente faz algo errado, muitas vezes a gente nem se dá por conta que fez. Mas quando a gente vê outro fazendo algo errado, a gente presta muita atenção. Exatamente. É que nem quando a gente está com alguma coisa errada na nossa roupa, normalmente a gente não percebe, mas tá todo mundo percebendo e a gente não está percebendo e os outros estão percebendo aquilo. Então nós vivemos, né, em sociedade realmente para nos ajustarmos, para nos ajudarmos. E a própria palavra fala que o amigo afia o rosto do outro amigo, em Provérbios diz isso. Então, aquela pessoa, eu gosto muito das reflexões de Provérbios, e o Provérbios nos traz isso, que às vezes, eu gosto muito dessas reflexões de Provérbios, porque às vezes nós achamos que, enquanto está saindo faíscas ali naquela amizade, nós achamos que, meu Deus, aquela pessoa não gosta de mim, porque ela está fazendo isso para mim. E às vezes aquela pessoa está sendo mais tua amiga do que aquela pessoa que está ali do teu lado. Porque ela está te ajudando a chegar no propósito de Deus. Porque ela está te mostrando o que está errado, que tu precisa melhorar. E assim, a gente vendo essas questões, a gente consegue deixar o Espírito Santo agir na nossa vida e operar através de nós. Então, vamos atualizar o chat e eu creio que já vamos ouvir o louvor da irmã. Vamos atualizar o chat primeiro, depois a gente diz de quem é a irmã que a gente vai ouvir o louvor. Chegou a nossa irmã Roberta de Belos. Roberta Belos, ali da, não lembro, da Vila Jardim. Glória a Deus. A Prisca, que todo mundo conhece também. O Ezequiel, irmão Ezequiel. Irmão Cláudio Miro. Claudiomiro Rodrigues. Pedro Wolf, Cauã Oliveira, Giane Ramírez da Roça, Glória a Jesus. Kátia Brito, glória a Deus, e esses são os nossos irmãos. Estão conosco. Glória a Jesus. Vamos ouvir então um louvor com a nossa irmã Paola Cruz, de Porto Rico. Que Deus abençoe cada um dos irmãos que estão conosco. He visto cadenas romperse, montañas moverse. He visto las enfermedades desaparecerse. He visto los yugos pudrirse. He visto barreras caerse. He visto a Dios en tus problemas siempre detenerse y moverse. Yo he visto a Dios quitar tristeza y poner su alegría. Yo he visto que a los moribundos también les da vida. Lo he visto quitar el dolor. Lo he visto sanar mis heridas. Lo he visto y sé que en tus dilemas Dios es solución, Dios es la salida.
He visto que cuando lo alabo, Él derrama su gloria. Y que cuando su pueblo clama, le da la victoria. Que en pruebas y dificultades, su iglesia nunca deja sola. Yo he visto a Dios reírse cuando su pueblo le adora. Oh, gloria a Jesús. Aleluya. Yo he visto a Dios hacer posible lo que es imposible a la mente humana. También en medio del desierto lo he visto dar agua. Poner donde no hay le agrada. Responder cuando tú lo llamas. Yo he visto a Dios decir presente cuando con fe sus hijos claman. Yo he visto que cuando lo alabo, Él derrama su gloria. Y que cuando su pueblo clama, Él le da la victoria. Que en pruebas y dificultades, su iglesia nunca deja sola. Yo he visto a Dios reírse cuando su pueblo le adora. Él quita el dolor en medio de tu dificultad. Él es quien da fuerza cuando ya no puedo más. Él es quien abre el paso en medio de tu mar. Quien calma la lluvia y la tempestad. Él es quien te dice puedes continuar. Contigo estará. Lo he visto quitar el dolor. Lo he visto sanar mis heridas. Lo he visto y sé que en tus dilemas Dios es solución, Dios es la salida. He visto que cuando lo alabo, Él derrama su gloria. Y que cuando su pueblo clama, Él le da la victoria. En pruebas y dificultades, tu iglesia nunca deja sola. Yo he visto a Dios reírse cuando su pueblo le adora. Yo he visto que cuando lo alabo, Él derrama su gloria. Y que cuando su pueblo clama, Él le da la victoria. En pruebas y dificultades, su iglesia nunca deja sola. Yo he visto a Dios reírse cuando su pueblo le adora. Cuando adoras, yo he visto a Dios reír. Oh, aleluia, glória a Deus. Glória a Jesus. Que bonito louvor. Aleluia. Eu não sei se o louvor e também a voz da nossa irmã, que é muito, muito linda. Cada vez que eu ouço, fico, uau, que bonita a voz que Deus entregou pra ela. E esse louvor, ele está em espanhol, né? E ele fala de coisas, ela tá louvando a Deus como se ela viu as coisas que Deus faz. Ela diz, eu vi os coxos ver, ouvir a igreja se levantar, ouvir coisas maravilhosas que Deus faz para nós. E nisso eu tava lembrando de Mateus 11. Pode ler. Que coisa linda. A irmã Nazarena estava falando comigo sobre quando João envia mensageiros, né, a Jesus para perguntar se ele realmente era o Cristo. Vamos ler então Mateus capítulo 11, versículo 2 em diante. Diz assim: quando João ouviu no cárcere falar das obras de Cristo, mandou por seus discípulos perguntar-lhe: és tu aquele que estava para vir ou havemos de esperar outro? E Jesus respondendo disse-lhe: ide e anunciai a João o que estáis ouvindo e vendo.
Os cegos veem, os coxos andam, os leprosos são purificados, os surdos ouvem, os mortos são ressuscitados e aos pobres está sendo pregado o Evangelho. Oh, aleluia. Que coisa mais linda. É isso. Esse é o... A irmã... Ontem, quando eu falava com a irmã Paola, ela disse pra mim... Irmã Pamela, pode ser em espanhol? Eu disse, claro, pode ser no idioma que a irmã quiser. Mas a gente consegue entender, o espanhol é um pouco mais fácil de entender, né? E ali ela diz que nós temos visto, né? Que coisa linda. E aqui eles voltam a João e dizem, né? Olha, ele mandou dizer o que, que a gente tem visto. E nós temos visto que os cegos têm visto, os coxos têm andado e... Ai, chega a me emocionar e que coisa tremenda que é. E será que você também pode falar isso? Será que nós temos falado, sabe, irmã Nazarena? Será que nós temos aberto a nossa boca e dito o que nós temos visto? O que o Senhor tem operado nas nossas vidas? Você que está ouvindo conosco, que está aí acompanhando, eu sei que tem alguns irmãos aqui que estão assistindo agora, ao vivo. Coloque aí no chat. Você tem falado o que você tem visto? Ou você não tem falado? É uma responsabilidade minha. É uma responsabilidade sua, irmã Nazarena. É uma responsabilidade de cada um dos nossos irmãos que estão conosco. Falarmos o que temos visto. A fé vem pelo ouvir. Eu tava lembrando que uma vez, quando eu tava na escola, a gente foi fazer um projeto. Aleluia. E as minhas colegas, elas eram católicas. E pra elas, milagres era só um conto, uma história. E nisso eu começo a falar dos milagres que eu tenho vivido. A minha mãe foi curada de não sei se é o mesmo nome aqui, mas é um quiste, um câncer. E eu contava todas essas coisas. Meu irmão foi livrado da morte. E todas essas coisas. E pra ela era tipo loucura. E parecia que não tava fazendo nenhum efeito. Até no momento, para que eu falei isso? Vão pensar que sou louca. E aí, vão pensar que eu sou mentirosa, que isso não é verdade. Sim. Aí depois, quando eu venho pra cá, eu recebo uma mensagem. No momento, eu achei que era mentira, mas era verdade. Uma mensagem de a minha colega, pedindo oração pra Deus curar. Ela tinha um cachorrinho que ela estava muito velhinha. E eu tava a ponto de morrer já. E nesse momento, não, isso aqui não é... Não deve ser verdade. Tá pra brincando comigo, né? Eu achei que ela... Mas não, depois eu vi que as circunstâncias e as irmãs, o status das irmãs também concordavam daí. Aí eu vi isso aí. E eu orei de verdade por aquele cachorro, né? Aí eu orei e depois ela me manda que o cachorro estava bem, que glorifica o nome do Senhor. E ela começou a contar que uma vez ela foi na igreja e ela recebeu a irmã dela, o filho da irmã dela foi curado de uma enfermidade também. E muitas vezes aquilo que parece simples de nós falar chega ao coração. Elas começam a trabalhar na mente das outras pessoas. Por isso que a gente tem que contar o que temos visto. As coisas, os milagres que temos visto Deus fazer. Amém. Glória a Deus. Vamos atualizar novamente aqui o chat. Temos mais alguns irmãos participando também aqui pelo WhatsApp. Temos irmãos que enviaram para nós. Irmão Nelson, de São Francisco de Paula, acompanhando a programação, ele e toda a família. Irmão Nelson Teles, que Deus abençoe o senhor e a sua família. Glória a Jesus.
Temos também aqui a irmã Marisa Santos, irmã Marisa Cidade, que Deus abençoe. Temos também a irmã Isabel Schmidt, que Deus abençoe cada um dos nossos irmãos. Também, conforme os irmãos forem acompanhando, coloquem ali no chat se tiverem alguma pergunta, algum versículo acrescentar também, quiserem nos ajudar, coloquem no chat, nos ajudem. Deixem seu like, se inscrevam. Quem não é inscrito já sabe, está perdendo diversas programações abençoadíssimas no nosso ministério. Também temos o Ministério IPAD de Restauração, que tem os Restaura News, que tem os cultos de terça-feira que são transmitidos. Programações abençoadas do Ministério Restauração. Então vamos continuar com a nossa meditação. Temos aqui também o irmão Jonathan Oliveira, que entrou agora. Glória a Deus. Vamos continuar aqui então. Nós estávamos meditando em Efésios capítulo 3. Agora vamos voltar aqui em Efésios 3. Vamos voltar um pouquinho. E vamos ler o versículo 14 e depois o 17. Nós lemos lá o 20, agora vamos voltar um pouquinho no 14 e no 17. Glória a Jesus, irmã Nazarena, pode ler para nós? Por essa causa me ponho de joelhos diante do Pai. E assim, habite Cristo no vosso coração, pela fé, estando-vos arraigados e alicerçados em amor. Isso. Glória a Jesus. Eu estava conversando com a irmã Nazarena sobre o último acampamento que nós tivemos na nossa juventude. Até perguntei para ela se ela estava, mas ela ainda estava na Argentina. Mas quando eu peguei este capítulo para ler ali no devocional, eu me lembrei na hora da mensagem que o pastor Natan nos trouxe no acampamento, que aquela mensagem me marcou muito, muito, muito profundamente. E o pastor nos trouxe essa mensagem e eu me recordo, até estava conversando hoje com os irmãos ali no departamento financeiro, que ele falava diversas vezes: por esta causa me ponho de joelhos, por esta causa me ponho de joelhos diante do Pai. E isso cravou no meu coração e ficou muito marcado. E eu compartilhei um pouquinho daí da mensagem agora antes de nós irmos aqui para o programa com a irmã Nazarena. E queria compartilhar um pouquinho com os irmãos, até às vezes o pastor Natan é o pastor da nossa igreja lá da área Grande Florianópolis, então é bem ocupado, mas algumas vezes ele consegue estar aqui conosco no chat participando. Então, eu fiquei pensando, talvez se ele estivesse na escuta e conseguisse participar e nos ajudar aqui no chat, seria uma bênção. Mas com certeza nosso pastor é cheio de atividades e não pôde estar conosco hoje. Ou talvez está conosco, se estiver conosco, seria uma honra se o senhor pudesse nos ajudar. Mas, ou também, se eu falar alguma coisa de errado, o senhor nos corrige. Mas queria dar uma palhinha sobre a palavra que o senhor nos trouxe. No versículo 14 diz ali: por esta causa me ponho de joelhos diante do Pai. E no 17 nos fala: e assim habite Cristo no vosso coração. E o pastor nos trazia muito forte isso: e assim habite Cristo no vosso coração. E ele nos trazia sobre nós sermos morada do Espírito Santo, sobre Cristo de fato habitar no nosso coração. E eu comentava com a irmã Nazarena como é profundo uma pessoa habitar conosco. Não é vir fazer uma visita. Não é um hotel. Não é passar 2 dias num hotel e deu. Não é ir visitar a nossa casa, que muitas vezes a gente faz aquela faxina, né, irmã Nazarena? Como é que é quando a gente vai receber uma visita? Às vezes a gente deixa a casa impecável, né? Primeiro, parece que a gente tem aquela vergonha, sabe? Vergonha de que alguém descubra
o que nós verdadeiramente somos. Aí a gente deixa, vai acomodar até os mínimos detalhes, a gente vai, arruma, limpa, deixa tudo preparado. Às vezes a pessoa nem vai ver. Mas a gente Quer dar arruma. uma aparência. Isso gera uma aparência. Uma aparência para a pessoa. E aqui, Paulo ora pelos Efésios, que foi isso que o pastor trouxe para nós. E Paulo não somente ora, Paulo deixa claro, por esta causa, eu me ponho de joelhos diante do Pai. Para que Cristo habite no vosso coração, para que ele habite, para que vocês sejam casa, para que ele possa habitar no teu coração, para que ele esteja todos os dias, todos os dias. É dormir contigo, é acordar contigo, é ver quando tu acorda, quando tu vai dormir. Eu me recordo de uma pregação do irmão Vinícius aqui em um evento da juventude que ele falou assim: quando tu fecha a porta do teu quarto, quando tu deita na tua cama, que tu pega o teu celularzinho, quem é que tá contigo nesse exato momento? É o Espírito Santo ou é Satanás? O que que tu alimenta nesse momento? É a carne ou é o espírito? E muitas vezes, nós jovens não alimentamos o espírito. Aleluia. E hoje é o dia da oportunidade. Hoje é o dia da salvação. Que hoje nós tenhamos a escolha certa. Aleluia! Deus nos dá sempre, todos os dias, uma nova oportunidade. Todos os dias é uma nova oportunidade para escolhermos de fato fazer o certo, escolhermos de fato fazer aquilo que agrada ao Senhor. E como é bom, como é gratificante, sabe? Tu saber que tu está na vontade de Deus. Como é lindo. E aqui, ter Cristo habitando nos nossos corações é de fato dormir e acordar com Cristo no teu coração. Não é, ai, com licença, Espírito Santo, que agora tu vai ter que ir pra fora um pouquinho, que vai vir outra pessoa. Não tem isso. É Cristo habitando no teu coração. Aí vamos para outra partezinha, que o pastor foi indo partezinha por partezinha destes versículos. Pela fé, estando vós arraigados e alicerçados em amor. E aí eu estava falando com a irmã Nazarena, que a gente tem que estar arraigado, que é uma coisa com raiz, arraigado e alicerçado. Com um alicerce de fato bem firmado no amor. Vamos continuar lendo daí no 18, a fim de poderdes compreender com todos os santos. Aí sim, com Cristo habitando no nosso coração, pela fé, estando arraigados, alicerçados em amor. A fim de poder compreender com todos os santos qual a largura, o comprimento, a altura, a profundidade, conhecer o amor de Cristo. Aí a gente entra no ponto que a gente estava falando, irmã Nazarena. Como é que é esse amor de Cristo que a gente não consegue entender? Como que Cristo nos ama? A gente fica pensando, como pode a gente faz tanta. A gente não merece. Como pode Cristo nos amar tanto assim? E conhecer o amor de Cristo que excede todo o entendimento, para que sejais tomados de toda a plenitude de Deus. E nós conversávamos, a irmã Nazarena,
sobre como é esse amor de Cristo que excede todo entendimento, é de fato a gente conhecer o amor que nos leva a abrir mão do nosso direito de entender as coisas, que nos leva a, de fato, viver como Cristo viveu, que tinha o direito de descer da cruz. Ele tinha todos os direitos do mundo de descer da cruz, porque ele não tinha erro nenhum. Ele não tinha pecado nenhum. E ele não o fez. E nós, cheios de erros, cheios de falhas, queremos achar que temos direito de alguma coisa. E o Senhor Jesus pode olhar para nós e dizer: eu que tinha todos os direitos do mundo de descer da cruz, não desci, então você não vai descer. Então você vai suportar tudo isso sem entender. Abra mão do seu direito de entender. Experimente o meu amor que excede todo entendimento. E entenda que eu sou poderoso, que aí é o versículo que a gente estava falando no início, para fazer infinitamente mais daquilo que tu pediu ou do que tu pensou. Segundo o poder que opera em quem? Nossa. Nas nossas vidas. E como é que ele encerra este capítulo, irmã Nazareno? No versículo 21. E a ele seja a glória na igreja e em Cristo Jesus, por todas as gerações, para todo o sempre. Amém. Ele encerra de uma forma triunfante, que é, ele estava orando por toda aquela igreja, com todo este levando a Deus tudo isso, fazendo eles entender que é de Deus este amor, e é Deus mesmo que vai agir neles para isso. E no fim, agora, disso tudo, é de quem? De Deus. De Deus mesmo. E fala lá no livro de Coríntios, né? Que quer com mais o vai, seja tudo para a glória de Deus. E é exatamente isso que Paulo quer dizer, novamente, mas antes. aí ele fala, todo seja para a glória de Deus. Mesmo nós tendo razão, nós tendo direito, é tudo sempre para a glória de Deus. Foi Deus que nos ensinou e foi Deus que nos mostrou. Também tem em Jeremias 33:3 que ele fala assim: nós pedirmos, se clamarmos, ele nos vai mostrar coisas grandes, ocultas, que nós não conhecemos. E exatamente, e coisas que não vamos, com o nosso entendimento, a gente não vai entender, mas com o entendimento que Deus nos deu, porque é para a glória dele, vamos entender, vamos compreender. Exatamente. O que está oculto, muitas vezes a gente lê os versículos, mas passa. Mas quando a gente está buscando uma revelação de Deus, um mínimo versículo a gente encontra e parece que isso é. Eu nunca tinha visto esse versículo, ninguém tinha me mostrado esse versículo como eu li dessa forma, eu nunca vi. Salta nos nossos olhos. É que nem esse versículo 20 de Efésios, que eu li assim e para mim parece que saltou isso. Que é conforme o seu poder que opera em nós. Parece que eu li assim, nós em mim. Nossa, eu li a ele assim como se... Nossa, esse poder opera em todo mundo, em todas as outras coisas. Não. Peraí, Deus quer transformar a minha vida. É através da minha vida que Deus quer mudar todo o restante. E é através da minha mudança que tudo ao meu redor vai mudar. E realmente, através da mudança da nossa vida, tudo ao nosso redor muda. Porque com a mudança da nossa vida, todo mundo ao nosso redor vai mudar, como vai mudar o tratamento conosco, porque nós vamos mudar. Uhum. Então, quando a pessoa nasce de novo, é uma nova pessoa. Então, todo mundo vai mudar a forma como lidar, porque é uma nova pessoa. Não é a mesma pessoa. Então, muda a forma de tratar com aquela pessoa. É algo totalmente novo. Então, é lindo trabalhar de Deus, é incrível. É algo sobrenatural. Mas, glória a Jesus, estamos chegando ao final da nossa programação.
Vamos estar atualizando o chat e logo, logo vamos fazer uma oração. Vamos levar os nossos irmãos em oração também. Temos aqui no chat conosco irmão Christian Crisóstomo. Glória a Jesus, nos diz paz do Senhor na escuta. Temos aqui também a irmã Beatriz Nunes de Campos Severo, minha mamãe. Paz, oração e união. Com certeza, irmão Sid Clay Severo também na escuta. Que Deus abençoe minha família. Quer continuar lendo, irmã Nazarena? Temos o irmão Matheus Gomes, a irmã Noemi da Rocha, irmã Esther Escola, irmã Sandra Vergara, Vergara, lá de Viamão, se eu não me engano. irmã Clarice dos Santos e irmã Fernanda Clavijo. Amém. Glória a Jesus. Acho que são estes os nossos irmãos que estão conosco. Não temos mais irmãos no Whats. Glória a Jesus. Vamos estar fazendo uma oração. Aleluia, irmão Nathan Locke. Glória a Jesus. Glória. Glória a Deus. Que Deus abençoe nosso pastor. Glória a Deus, nosso pastor, que nos trouxe uma mensagem extremamente edificante no nosso acampamento. Que Deus abençoe aquela mensagem, creio eu que esteja gravada pela comunicação. Em nome de Jesus, tem que estar gravada. Mas uma mensagem muito edificante, que Deus abençoe. Mas vamos estar orando então pelos nossos irmãos e encerrando a nossa programação. Glória a Glória a Jesus, irmã Deus. Nazarena, ore por nós. Senhor Aleluia. Jesus, amado Padre, te damos gracias, Señor, por más una programación bendecida, Señor. Gracias por hablar Aleluia, con Jesus. nosotros a través de tu palabra, mostrándonos, Señor, cosas que no conocemos, Señor, cosas grandes, ocultas que no sabemos, Señor. Te damos las gracias, Señor, porque tu misericordia nos llena cada día, Señor, y nos instruye, nos llena, Señor, nos aperfecciona, Señor, en tu amor, en tu misericordia. Somos libres del pecado, Señor. Nos muestra, Señor, aquello que está errado en nuestro corazón. Padre eterno, yo te ruego, toma nuestras vidas, Señor, perdona todo error que hayamos cometido, Señor, yo te ruego en el nombre de Jesús, purifica nuestras vidas para que tengamos un día, una vida bendecida, Señor, esto es lo que te ruego, bendice a cada uno de mis hermanos, aquellos que tienen pedidos de oración. Amén. Amém. Glória a Jesus. Aleluia. Glória a Jesus. Vamos estar então nos despedindo com paz, Paz, oração oração e e união. união. Deus abençoe cada um dos irmãos. Sopra con el vento de tu vida.
tocaste.